O grupo Nicefo, uma família de leões, abençoada com jovens. Para dois pequenos machos, amizade é tudo. Dois irmãos, um desajustado e um sonhador, formam uma aliança improvável. Eles cuidam um do outro dia e noite. Mas o grupo está sendo atacado por inimigos grandes e pequenos. Juntos, os dois jovens leões enfrentam perigo e tragédia. Se quiserem garantir um futuro, primeiro eles devem superar o passado. Caçadores da África. Irmãos de armas. É um grande dia para o grupo Nicef no Vale de Luanga, na Zâmbia. A família tem 7 novos filhotes, crias de 2 leoas. É maio e eles nasceram na estação das chuvas. Não é o melhor momento. O vale transborda de vegetação, então os antílopes se mudaram do rio. E por isso é mais difícil encontrá-los. Há muitas bocas novas para alimentar. Estes filhotes acabaram de se unir ao grupo principal. Eles estavam escondidos em uma toca há um mês. Cada filhote tem uma personalidade diferente desde o começo. Nesta ninhada, um é confiante e dominante. O outro é mais tranquilo. E o terceiro é tímido. Todos têm suas próprias características. Este pequeno filhote sempre parece ser deixado para trás. Talvez ele seja um sonhador, mais interessado em outras espécies. Mas nem tudo são borboletas aqui. A mãe notou que ele está ficando para trás. E espera por ele. As leoas têm a difícil tarefa de proteger seus filhotes de outros predadores. Esta mãe já teve várias ninhadas, mas nos últimos 2 anos, nenhum de seus filhotes sobreviveu. Mas isto não é incomum. 8 a cada 10 filhotes morrem durante os primeiros anos. De predação, fome ou nas mãos de leões rivais. Mas talvez o pequeno sonhador tenha algo que o tornará um sobrevivente. As noites são as mais perigosas. É ainda mais difícil manter os filhotes curiosos a salvo no escuro. As hienas seguem os leões para roubar suas caças e fariam uma refeição com qualquer filhote que saia do caminho. Leopardos também aproveitariam qualquer oportunidade de matar a nova geração de seus velhos inimigos. Conforme passam os meses, a estação das chuvas dá lugar à seca. Os lagos e ravinas em volta do rio Luanga secam. Agora é setembro. Faz quase 5 meses que os filhotes nasceram. Mas eles não estão nem um pouco à vista.
Os leões Nicéfo estão juntos, mas só resta um dos sete filhotes. É o sonhador. As provas da estação das chuvas acabaram sendo demais para os outros. Mas, de alguma forma, este pequeno sobreviveu. Ele é um leão solitário de 4 meses, sem ninguém da própria idade com quem brincar. Ele tem meio irmãos mais velhos. Eles têm 1 ano. Para um leão, são basicamente adolescentes. Eles tendem a ignorar o sonhador. Todos, a não ser um. Este adolescente teve um período traumático quando bebê. Um ano atrás, ele era o menorzinho da ninhada. Um pequeno, solitário, tímido. Ele era atormentado pelos irmãos mais velhos. Fraco e ferido, era rejeitado pela mãe, que se recusava a amamentá-lo. Ela parecia aceitar que este pequenino não sobreviveria. Sua chance de sobrevivência era quase zero. Mas o instinto materno de sua mãe foi inesperadamente revitalizado. Um ano depois, ele continua vivo, ainda tímido, ainda à margem da família. Ele ainda é o desajustado. E está começando a criar um novo laço com o filhotinho sobrevivente, o sonhador. Frequentemente, ele verifica se o filhote está bem. Na verdade, o grupo inteiro cuida do pequeno sonhador. 2 irmãos enormes governam. Eles vêm e vão, e de vez em quando visitam a família. Nesta estação, o grupo Nicéfo é formado por 16 leões, 6 leoas e suas crias, que vão desde o sonhador até leões de 3 anos, entrando na idade adulta. O pequeno sonhador é extrovertido e, diferente do desajustado, brinca alegremente com os primos mais velhos. Mas ele tem um laço especial com o desajustado. As fêmeas do grupo chamam para manter contato com os 2 grandes machos que saíram em patrulha. O grupo Nicéfo é a realeza local, com o melhor território ao longo do rio Luanga, na Zâmbia. A terra está secando e o rio logo será a única fonte confiável de água para muitos animais aqui. A vida selvagem se reúne ao redor do Luanga para comer a última vegetação. Tudo o que os leões precisam fazer é esperar. Antílopes precisam se expor diariamente para chegar à água. Eles estão nervosos. Esta é a época mais difícil do ano. Os leões não são predominantemente caçadores diurnos, mas tantos alvos perto do rio são irresistíveis. Raramente o grupo Nicéfo pega o veloz antílope. Mas não importa. Nesta época do ano, eles sabem que há presas maiores chegando. Mais lentas, mais fáceis de serem alcançadas, porém muito mais perigosas. Os búfalos. Rebanhos imensos se reúnem na estação seca,
viajando longas distâncias entre campos de vegetação e rio. Uma seca lagoa oferece pouco alívio para o rebanho sedento. E sua lama pode ser uma armadilha mortal para os incautos. Eles devem seguir para o rio. Enquanto o grupo fica perto do Luanga, os machos patrulham seu território. Seus rugidos viajam para mais longe depois que escurece. Esta parede de som protege o grupo de leões rivais. Mas há outros perigos na margem do rio. Crocodilos de 4 metros vêm à praia para comer. Até os leões jovens sabem que é melhor deixar essas feras sozinhas. O desajustado e o sonhador bebem juntos. Os jovens solteiros do grupo querem brincar, mas eles podem pegar pesado. O desajustado se senta protetoramente ao lado do pequeno filhote. Era esta gangue de valentões que o espancava quando ele era pequeno. Mas logo eles se distraem. É a hora dos hipopótamos saírem do rio para pastar. Os leões estão aguardando o rebanho de búfalos, mas eles não são nada além de oportunistas. O grupo Nicefo já matou hipopótamos. Mas até um hipopótamo jovem como este é um alvo enorme. Presas deste tamanho precisam de um ataque bem coordenado. Haverá muitas outras oportunidades antes de amanhecer. Um pouco acima na praia, uma leoa tenta levar Pucus até suas irmãs para uma emboscada. Mas as outras não querem desperdiçar energia em presas tão pequenas. Finalmente, um grupo de búfalos chega ao rio. As leoas veem a oportunidade de separar um do rebanho. Os búfalos defendem uns aos outros. Estão dispostos e são capazes de matar uma leoa descuidada. Mesmo sozinho, este é um oponente formidável. Todos os caçadores se movem para a batalha contra uma massa de músculos, cascos e chifres perigosos. O truque é abaixar a parte traseira, enquanto se mantém a frente livre. As fêmeas são uma equipe de especialistas. Elas caçam cooperativamente há vários anos. O búfalo tropeça. E logo, tudo termina. Esta caça alimentará todo o grupo. E pode levar dias até eles precisarem caçar novamente. O pequeno sonhador só começou a comer carne há uma ou duas semanas. Ele está incrivelmente confiante. Ele é o bebê da família, mas é precoce. O desajustado poderá comer sua parte, mas deve esperar sua vez, que é sempre a última. Seu irmãozinho, de barriga cheia, o consola. Pela manhã,
O grupo e a carcaça do búfalo são cercados por carniceiros, prontos para limparem os restos. O sonhador está tendo que se limpar esta manhã. Sua mãe está gravemente ferida. Ela tem uma perfuração no pescoço. Foi atingida por um chifre de búfalo. O pequeno filhote precisa da mãe com saúde. Ele acabou de começar a ser desmamado e ainda precisa do leite. O desajustado parece oferecer o conforto que pode. Ano passado, um leão Nicéfo foi morto em uma caçada a búfalos. Se esta mãe não se recuperar nos próximos dias, o filhote estará com muitos problemas. A gangue de leões de um ano e jovens adultos estão brincando de caçar com a carcaça. O pequeno filhote está pronto para mais uma porção. Ele é corajoso. Os jovens adultos podem ser perigosos. Até agora, o desajustado nunca foi tão corajoso. Um a um, os satisfeitos leões se afastam para descansarem da refeição. Uma chance para outros se aproximarem. O pequeno sonhador está novamente em seu próprio mundo e não percebe. Mas as tias cuidam dele. Em um certo momento, o filhote percebe que ele é o último leão que ficou. Ele nunca comeu tanta carne. Ele está cheio demais para correr e acompanhar os outros. Mas seu fiel irmão, o desajustado, espera por ele. O leito seco de um rio é um lugar confortável para descansar da enorme refeição. Sua mãe ferida precisa repousar. Ferimentos que matariam um humano são surpreendentemente comuns entre animais selvagens. A África é um lugar severo. Os animais que vivem aqui são fortes e resistentes. Há um jovem elefante com a metade de uma tromba. Ela ficou presa em uma armadilha. Ela está se virando e, como a leoa e seu grupo, o resto do rebanho cuida dela. É um dos grandes benefícios de ser um animal social. Alguns dias depois, a caçada ao búfalo é uma lembrança distante e os leões estão com fome novamente. O sonhador faz o que sempre faz. Procura a mãe querendo leite. Mas o ferimento dela ainda não sarou. Lenta e dolorosamente, ela o afasta.
Ele está confuso. As tentativas dele de mamar claramente a machucam. A traqueia dela está danificada. E há um barulho no corte quando o ar sai. O filhote continua tentando. Ele precisa tentar. Ela está lutando por sua vida. E se ela não superar isto, ele estará lutando pela vida dele. Leoas com muitos filhotes amamentam as crias umas das outras. Mas com a morte prematura dos outros 6 filhotes, o resto das mães deste grupo pararam de produzir leite faz tempo. A mãe é a sua única esperança. Ele não estará totalmente desmamado por mais 3 ou 4 meses e ainda precisa do leite na sua dieta. O desajustado não pode alimentá-lo, mas ele pode lavá-lo. E isso é algum conforto. Os 2 amigos, meio-irmãos, são uma boa equipe. A experiência de rejeição do desajustado no ano passado pode explicar sua rara afeição pelo pequeno filhote. Os 2 jovens leões precisam um do outro. O laço do desajustado com o sonhador é sua melhor chance de formar uma coalizão mais tarde na vida. Machos formam equipes de irmãos ou primos para governar sobre um grupo e um território. É quase impossível conquistar isso sozinho. O grupo Nissé foi liderado por 2 irmãos. Gêmeos de 8 anos, que entre eles, geraram todos os mais jovens do grupo. Seu elo é inquebrantável. Eles trabalham nesta coalizão desde o dia em que nasceram. Eles são irmãos, companheiros e uma poderosa força no vale. Vagando por todo o território Nissefo, eles espalham sua marca com urina e secreções de uma glândula do meio dos dedos. Um alerta pungente para que machos rivais fiquem longe. Os grandes machos vêm e vão do grupo. E o sonhador sempre fica contente em vê-los. Os laços entre machos podem durar a vida inteira. Laços entre pais e filhos, meios-irmãos e primos. É um lado pouco observado da vida familiar dos leões. Ao longo do vale, à medida que a estação seca avança, cada riacho ou lagoa restante se torna um fio condutor de vida.
Os leões costumam afastar os antílopes do poço. Mas nem todos abrem passo para os leões. Existe uma disputa com uma família ainda maior de elefantes. A hostilidade é alimentada pelo medo e pela lealdade à família. Elefantes adultos e até jovens adultos são grandes demais para o grupo enfrentar. Mas este rebanho já perdeu filhotes para leões. Eles aproveitam cada oportunidade para mostrar aos grandes felinos quão poderosos e perigosos eles podem ser. A família de leões recua, intimidada. Eles compreendem os perigos. Elefantes também já mataram filhotes de leão, pisoteando-os até a morte. No calor do dia, eles dormem. Na verdade, normalmente eles dormem entre 21 e 24 horas, conservando energia para o frescor da noite, quando normalmente caçam. Dormir amontoados parece muito quente, mas leões gostam de estar próximos uns dos outros. Eles são os únicos felinos realmente sociais. E até a forma como dormem ajuda a reforçar seus laços. Como de costume, o desajustado e o sonhador sempre estão juntos. Mas eles estão fadados a ter incômodos hoje. O rebanho não está contente por se deparar novamente com os leões. Eles caminham com os filhotes dentro de uma muralha protetora de mães. As tensões estão aumentando. Isto é muito perigoso para o grupo. Os elefantes ficam cada vez mais agitados e empurram os leões direto para um pequeno rebanho de búfalos. Estes são igualmente hostis. Preso no meio, o pequeno filhote pode ser facilmente pisoteado sob tantos pés. Ninguém recua. Finalmente, os búfalos se retiram da confusão e se dirigem até o rio. A lama pegajosa faz o trabalho de caçar por eles. É uma refeição fácil. São oportunidades assim que tornam o rio o maior bem do grupo Nicéfo. E o carente sonhador precisa de alimento. Esta refeição inesperada veio na hora exata. Agora que os leões têm uma caça, os filhotes de elefante correm menos perigo. Mas o rebanho ainda está atipicamente agitado. A matriarca não pode se conter.
É um comportamento estranho. Talvez seja o cheiro de sangue que a esteja irritando. Ou apenas a raiva e o medo inapropriados. Eles acabam recuando, mas a mensagem é clara. Com elefantes não se mexe. Não é uma lição que os leões vão se esquecer rapidamente. A explosão de energia cobrou seu preço sobre a mãe ferida do pequeno sonhador. Ela está com problemas para respirar. O ferimento parece um pouco melhor, mas ela ainda se move com cuidado, como se cada passo lhe causasse desconforto. O sonhador desistiu de conseguir algum afeto dela. Depois de sua grande refeição de carne, ele está com sede. O rio é cheio de perigos. Para se consolar, ele não procura mais a mãe, mas sim o desajustado. O laço entre eles se fortalece o tempo todo. O resto do dia é usado para descansar da refeição. O sonhador encontra um momento tranquilo para um gole nervoso. Este pode ser o ponto de virada. O ferimento de sua mãe está finalmente começando a sarar. E acima de tudo, ele tem no desajustado um amigo fiel. Nessa noite, a mãe do pequeno filhote parece mais forte e se afasta. A habilidade de leões de se curar é notável. Seu corpo trabalha sem parar para devolvê-la à boa forma para caçar. Ao pôr do sol, os elefantes retornam. É a deixa para o resto do grupo continuar andando ao longo da praia. Todas as noites, os irmãos Incefo declaram a propriedade deste território ao seu grupo. O desajustado se senta separado dos outros jovens. Só quando o sonhador se aproxima é que ele brinca. A mãe do filhote está fora, acompanhando um dos grandes machos. Definitivamente ela está se sentindo melhor. Juntos, eles partem para a caçada da noite. O grupo está em boa forma, forte e matando búfalos regularmente. A patrulha noturna é uma sessão de treinamento para todos os jovens. Os que têm um ano estão aprendendo a caçar cooperativamente. Eles acharam alguma coisa? Um par de javalis se escondendo em um arbusto.
assim que se faz. O desajustado e o sonhador normalmente não ficam tão perto da ação. É uma noite empolgante para eles. Um javali não é bem uma refeição. Mal tenho bastante para alimentar todos os 16 leões. E novas bocas estão chegando à mesa. Hienas. Muitas delas. O sonhador está no meio da briga. As hienas estão ficando atrevidas. Para o desajustado já foi suficiente. Ele pega um pedaço e se afasta. Ele é um alvo fácil. Cinco hienas fortes contra um leão de um ano. Bem na hora, as leoas vão ao resgate. A refeição termina. O grupo segue adiante. Mas no drama com o desajustado, o sonhador foi deixado para trás. De manhã, o grupo está a quilômetros de distância. O desajustado está ferido e dolorido. Mas não é nada que não se cure. Mas ninguém sabe onde está o pequeno filhote. A mãe do filhote refaz seus passos, procurando por ele. Seus chamados ecoam pelas planícies. Quando ela está recuperada o bastante para amamentá-lo novamente, o filhote, o pequeno sonhador, se foi. Por vários dias, ela vasculha a mata, à procura de seu filhote. Mas é em vão. O sonhador está morto. O desajustado está por conta própria. Ele precisa fazer um amigo no grupo. Tudo de novo. Conforme a estação começa a mudar, a mãe do filhote perdido parece achar difícil esquecê-lo. Ela se torna uma figura solitária à margem do grupo. Uma tempestade seria um alívio bem-vindo. Os dias estão quentes e cheios de insetos famintos. O desajustado é incomodado por uma mosca de tsetse. Só há uma coisa a fazer. Ele se aproxima e se senta com um dos outros jovens. Seu irmão fica com a sua mosca de tsetse. Talvez não seja a melhor forma de fazer amigos, mas é um começo. Duas semanas se passam.
E a leoa ferida está completamente recuperada. Mal dá para ver a cicatriz. Ela ainda está vagando longe do grupo, mas não está mais procurando o filhote perdido. Ela procura os machos. Ela está entrando no cio e quer outra ninhada de filhotes. Ela encontrou um dos irmãos. Ele inala o cheiro de urina dela, testando sua prontidão para acasalar. Os sinais estão bons. Há um novo futuro aqui. A esperança está no horizonte para a paisagem ressequida também. O desajustado vai se juntar ao seu irmão. Desde que o filhote morreu, o desajustado está se tornando mais sociável. Ele perdeu seu meio-irmão caçula, mas sabe instintivamente que precisa de um parceiro. Famílias fortes são vitais para leões. Ele está crescendo lentamente. Seu irmão está respondendo e convida o desajustado para lutar. Pela primeira vez, ele está brincando com seus iguais. Vai levar um tempo, mas o desajustado está começando a se integrar. Pelas próximas semanas, ele e seu irmão compensam o tempo perdido. Seus primeiros 2 anos foram difíceis, mas parece que isso o tornou mais forte. Ainda são os primeiros dias, mas suas chances estão aumentando. Ele tem uma nova aliança para construir. Talvez um dia, o desajustado e seu irmão tenham o seu próprio grupo e criem uma nova geração de leões para governar o Vale de Luanga.